Última sexta-feira de novembro chegou o dia da Black Friday. A data é marcada pelas promoções e ofertas que movimentam o comércio. Em Governador Valadares, pela manhã, o cenário foi de lojas movimentadas e entre os produtos mais desejados estão os eletrodomésticos. Olha a reportagem aqui, pode balançar. A sexta-feira de ofertas foi o ponto alto para os clientes desse supermercado que chegaram cedo para comprar na Black Friday. A campanha anual de marketing promete baixar os preços e é o atrativo para o consumidor aliviar o bolso. É todos os anos. A gente vai guardando um dinheirinho assim, para umas horas dessas a gente tem um dinheirinho guardado, né? Porque as coisas são muito difíceis. Até hoje não aproveitei nada desse trem ainda. Primeira vez? É a primeira vez. Dona Maria escolheu os produtos essenciais para a casa dela. Pela matemática, foi uma compra com aquele carimbo da economia. O salário mínimo do preço que está, né? Do jeito que está. Então, essa época é a época que a gente tem que aproveitar, né? Para poder comprar no preço melhor. O consumidor vê a Black Friday como um dia para aproveitar os produtos em promoção. Nas calçadas, teve a movimentação de pessoas, mas sem correria. Descontos nos calçados, geladeiras, aparelhos de televisão e outros produtos que deram para encher as sacolas. Teve também aquele consumidor que adora pesquisar e foi parar na Black Friday. Você pegou na oferta? Peguei. Na Black Friday? Isso. Deu para fazer quanto? Ah, pai, deu, graças a Deus, deu bom. Vestuário, alimentação e eletroeletrônicos são os segmentos que mais apresentam produtos cobiçados pela população. Em ano de Copa, televisão é um deles. Segundo a CNDL, Confederação Nacional de Dirigentes Lojistas, a intenção de compra nessa data é por eletrodomésticos, que está entre os três tipos de itens desejados por 25% dos clientes. Mas atenção! A CEMIG, Companhia Energética de Minas Gerais, ressalta que o desconto pode ser perdido se a eficiência do equipamento não for observada na hora da compra. É importante estar atento porque uma promoção muito atrativa, né? O varejo ele pode aproveitar esse momento para vender com grande desconto aqueles equipamentos que são muito ineficientes. Esse ganho na aquisição do equipamento provavelmente será perdido, né, durante o uso desse equipamento, uma vez que ele irá consumir muito mais do que um outro equipamento similar consumiria. Então, sempre importante, antes de adquirir, conferir a eficiência energética do equipamento, tanto no site de venda, como também no site de fabricante do próprio equipamento.